é hora do show! Nossa, Tarek, que bosta. Tá uma merda mesmo. Mas que drone? Não tô te dando nem drone hoje, velho. Porra. Entrou garagem, eu acho. Entrou garagem já. Agora vai essa porra. Nossa, cadê o shot? Cadê o shot já? O cara tá aqui em cima já. Tem um cara aqui em cima. Tem um aqui. Terminou na porta principal, é uma ribana. Olha lá. Já peguei. Porta principal direita. Tem vindo do banheiro, tá aqui. Não tô vendo mais. Marcando suas costas. Olha suas costas, tá aqui. Tá aqui na minha esquerda. Botou o Claymore. Tá na escada. Tá na escada já, meu. Na escada, viu? Porra, tomou tiro de 12 pra chuchu, hein? Vamos finalizar aí. Olha como ele toma. Quer outro? Quer outro? Quer outro? Quer outro? Programa propaganda de robô inteligente que limpa a piscina. Será que eles acham que eu vou sair do PC, Retalha? Ah, você tem a chance de levar o PC pra piscina. E aí, bro? Já pensou nessa? Não? Aí. Sua chance, então. Your chance, man. Qual é o meu PC? Exclamação PC, Robson Miranda. Só vai. O cara tá telando live, Retalha. Tá não. Tá não. Falou ali, falou que pode confiar que ele não tá telando. Confio. I trust in everyone. Eu confio em todo mundo, rapaz. Por isso que eu só me fodo, né? Tem que você vai querer ser uma de nós. E juntos, quando damos nossas mãos, nós seremos gloriosos. Somos invencíveis. Os caras tão até varando meu drone, velho. Como é que faz essa porra? Só que eu não consigo. É, você não consegue não. Nariz de... Isso é noob. É noobs. É noobs. E aí, Kelvin? Voltou? Deu a saidinha pra onde, rapaz? Foi jantar, conversar com a gata. Sim mesmo? Coloca o Koesh aqui. Coloca o Koesh não. Coloca o Castro. Ah, você tem slide, vai lá, Retalhão. Ah, claro. Tem torre, tá? Tem torre, hein? Tem posso jurar que abaixo. Eu vi o cara quebrando a porta. Esse do outro lado aí, tem? Não, não, vou quebrar até aqui, relaxa. Tá fechado do outro lado. Não, não é possível, não. Não é possível, nunca não. Boa, rasta. Não. Não é possível, cara, não. Onde que ele tá? Tava na sua reta aí, Júlio, na sua reta aí. Corredor, até, corredor. Reta. Nossa, tá reforçando aqui essa. Vai. Peraí. Aqui não tem coisa. Não tem ainda, velho. Amanhã não estoura, não? Agora estoura. Não. Tem no bomb 1, já vi. É o Castle. Guys, fiquem no meu. Tem um atrás do armário, dentro do bomb lá.
Nossa, não foi corredor, velho. Nossa, era outro corredor. Ah, não tem como. Caralho, velho. Não se inscreveu 30 mil vezes, não, Commander. Demora muito pra registrar, velho. Tu dá um HS, não dá um dano, velho. Você escreveu já 5 vezes. Não tem ninguém 207. Telando. 207. Se eu te achasse, eu ia falar, tá telando. Padrão, pô. Aí é tenso, cara. Meu boneco deu um parkour ali. Não queria que desse parkour ali. Tem como te ajudar, Julião. Estrupado. Tudo ótimo, Brock. Com você. Fuse também pode usar um escudo? Pode. Fuse tem essa opção. Fuse got this option, my friend. My friend, I saw the stress. The questions of the lonely universe. And I know, you know how I will. Ai. Secure the area. Keep the bombs protected. Nunca sei pra onde quebrar. Ô, retalho, faz um buraco ali, ó. Onde? Pra pôr a câmera, lá em cima. Aonde? Pra esquerda. Vai só o drone no teu pé aqui, ó. Boa, não, não rasta. É só mirar na parede. Vou colocar a câmera aí. Faz C4 também. Faz o buraco em cima também, Atalho, pra atacar a câmera. Vou atacar a câmera no C4, quer C4, quer dizer. Sim. Tamanho. Tá bom. Só uma parede ainda. O Atalho foi desafiado pelo meu irmão pegar diamante numa conta que ele criou pra mim, mas eu tô com Shone nem PS4, nem PC. Então eu jogo na cadeira. Você acha que eu consigo chegar diamante fácil? Acho que. Lelé gameplays. Alguém tem reforço pra mim? Nossa, errei. Janela, quarto de criança. Ah, mentira, que não pegou na cabecita dele. Oh, baby. Oh, no. Filha da puta, tava fazendo pixetinho. Legal que veio direto pra mim, no meu pixel, né? Nice. A Twitch fica com tela preta e não abre live? Ajuda o Tuque aí, pessoal. Não tem como falar com ele, que senão já era. Peguei não sei quem. Vai ficar só no R6 hoje? Não. R6 vai sempre até uma... Quem aqui comigo? Pô, subindo a escada normal da Ashe, atirando a Senal. Desceu. Não, segura o C4, Júlio. Calma. Eu não vou estourar. Tem um janelão, tem um. Essa janela vai ter do lado também, Raça. Provavelmente um buck. Ah não, você já pegou ele. Aí, corre negado. É o Barba janelão. Tá bem perto da janela? Não sei. Tava perto, eu não sei. Dá cara não. Vou escalar, vou atacar C4 lá. Quando ele entrar, avisa, Vetário, por favor. Beleza. O veterano avisa, hein. Eu tô junto com o Júlio lá do outro lado. Já pensa no futuro, você quer ser também de campeonato CS? Não, irmãozinho, acho que CS já tem bastante gente qualificada. Eu não entrou, tenho entrou qualificação. Um, tá no quarto de criança. Peguei. Boa. No outro bombe, no meio, no, naquele bombe do meio, eu acho.
Não? Posso, podia jurar que eu tinha visto, cara, passando alguém no, na beliche lá. Não quero dar call errada. Não, não foi. Tá limpo, tá limpo, tá limpo. É janela, janela, arrasta, provavelmente, então. É janela, provavelmente, arrasta. Boa. Nossa, podia jurar que alguém tinha entrado no, nos quartos que o Júlio tava. Sim. Mas tinha entrado. Tinha? Tinha. Só que o Raça matou na C4. É. Eu pensei que era no outro quarto que tinha entrado. Não, não, não. O quarto que o Júlio tava agora é o escuro ali. O Raça pegou no. Das crianças não. Das crianças era que o coisa tá, né? Que ele é. É. Como que é o nome daqui? Beliche. Beliche. É Beliche, é. Ah, mas o Raça foi certo. É, é que eu vi ele entrando, mano. Então, normalmente eu fico no R6 até 1h30 da manhã, por aí, no máximo. Eu não estendo depois das 2. Pra mim já não. Não vale a pena fazer 5 horas de R6, cara. Vocês verem, eu jogo meio que uma Kato Ranked, né? Isso aqui é uma final de Pro League pra mim, então. Jogo dedicado e isso cansa. Depois de 4 horas de R6, meu cérebro já não consegue mais pensar, ele dá uns tilts assim de vez em quando, sabe? Então. Provavelmente jogo umas 4 horas, a gente tá com 3 horitas de live aí, 3 horas e meia. Live vai até umas 4 da manhã. 7h40, 1h40. 4h40. Com 7 horas de live hoje. É a meta. Eis a nossa meta. Ah, Retalha, você. Você faz live quando? Cara, praticamente durante todos os dias da semana. Quebrou a escolinha, hein? Praticamente todos os dias da semana eu tô fazendo live. Fazer pique ali no... Tentou. É ruxar. A escolinha continua quebrado. Janela da escolinha? Não sei se tem lá, mas tá quebrada a janela. Correu cozinha. Arsenal tem, ué. Tem câmera. Morri pro Benches com o Arsenal, velho. Pode que agora eu tô num. RHS nele, oh. Os Adex aqui. Ah. Tá onde tá aqui? Tem um Jäger na torre. Cara, onde que tá essa câmera, velho? Nossa, esse aqui é outro. O Jäger torre ainda. Botando a. Abri a janela do Arsenal aqui. Você foi no cantinho, acho que você pega, Retalho. Cadinho sua direita ali. Quer outro? Tá vindo a live aí? Que não. Não, né? Sei não, my friend. Meus bens. Não tinha ai meu Deus, entrei em choque, velho. Da onde que ele destruiu meu drone? Boa, tá. Beliche limpa. Um segundo. Dá pra correr pro beliche, velho. Outro kit tá limpo. Tô plantando, tô plantando, tô plantando. Dora C4, tá embaixo. Busca de baixo. Tá embaixo. Nossa senhora. Nossa. Né, tá. Você que me atirou. Fui eu. Só as costas, veterano. Fica marcando aí que o retalho marca as costas. Corredor.
Corredor? Corredor, corredor. Ah. Uhum. Quebrou, Bruno. Guarda o tempo. Pra você, ô... Defuso. Boa. Boa. GG! Good round. Nossa. Acho que eu tanquei um tiro na cabeça agora. Fiquei com essa ligeira impressão. É pra devolver a outra lá que tancou. O jogo te pune, mas ele te... Pois ele te ajuda. Ah, não. Eu queria um hook. Nossa, cozinha isso. Cozinha? Vamos palco, não? Quem cozinha. Torre? Vamos torre, então. Vamos cozinha. Arriscar lá. Eu tava na sua live, você desejou boa sorte pro meu clã. Só pra usar, ganhamos. Boa, Gabriel. Usou alguma tática que você aprendeu na coluna de castas? Ou que você viu na Pro League? Detalhe aí, 5K. Eu fiz 5K. Foi 5K? Sério? Detalhe é tão legal quanto parece ser caster. É, legal pra caralho, velho. Eu gosto. Acho que vou colocar tudo aí. Eu gosto pra caralho. É verdade que alguém falou no Twitter que a Kog vai voltar. Sei de não. Sei disso não. Boa. Pô, eu tenho um pixel aberto aqui. Tá aberto mesmo? Ah, tem, se conseguir fechar aí, eu agradeço. Peguei Ariovaldo. Boa. Vou dominar o mapa inteiro. Pegou você da direita? Ai, fora. Atrás da frente aí do bombe. Na van. DHS, velho. Deu um de dano. Tem, tem em cima. Cara, é muito time, velho. Tá no... Impossível. Tá no corredor. Tá no corredor. Boa. Do bombe. Tem um fuso descendo escada aqui. Peguei. Traz, traz. O último tá atrás. O bombe tá aqui. Tem uma até a Ash, tinha matado. Tá onde? Tá, tá atrás de vocês aí, Júlio. Atrás de você. Qual lado tá aqui? Aí mesmo, Racha. Pode deixar que tem câmera. Tá do lado de fora, tá? Aqui, pra cá? Sim. Ah, sim. Pode deixar que tem câmera, o Racha. No corredor. Eu tô olhando. Tá comigo, comigo. Ou tá em cima. Tá comigo aqui na frente. Entrada frontal. Não sei em qual lugar. Aqui atrás da van. Fechou. Boa. Nossa senhora, capotou. Nossa. Agora sim, pô. Caralho, olha esse capote. Coletinho. Nossa. Pô, coletinho de nossa. Morra. Coletinho, colete. Sou o best hook, cara. Ninguém ficou em volta de mim, ninguém pediu colete, então não precisa de colete, não. Esse é o Plenis. Good game, good games. Nossa senhora.